A realização desse conteúdo é graças aos nossos parceiros. Divide mal. Utilizando o código DG20 no site, você tem desconto de 20% na compra de qualquer software, incluindo o Windows 10 Professional original, por um preço inacreditável. Além de ativação rápida, você tem várias formas de pagamento, inclusive Bitcoin. Bem-vindos ao Detonando Quick! E esse é o HardTech. Aqui a gente escova as coisas binariamente. Que escovada que nós demos dessa vez. Na terça-feira passada, lançou a Unreal Engine 5, a versão final para a produção aos desenvolvedores. E lá também, série de amostras a Epic disponibilizou. Uma delas é o mapa de Matrix, que é encontrado no tech demo de Matrix nos consoles de nova geração, Series S, Series X e Playstation 5. Nós resolvemos pegar esse mapa, já que tínhamos acesso a toda a sua estrutura e fontes, e criar versões específicas para cada console, deixando similar o um Nível de visualização gráfica. Com isso a gente consegue entender o que foi usado, o que não foi usado, em que nível foi usado e o que foi retirado. Esse estudo/barra pesquisa que nós elaboramos desde sexta é extremamente interessante e traz para gente uma perspectiva para o futuro nesses jogos que serão desenvolvidos em base dessa engine gráfica que tem muita aceitação de vários estúdios grandes que nós já falamos aqui. Deixe seu like, se inscreve no canal, compartilha, ativa a notificação, porque esse é o primeiro de três vídeos de uma série sobre isso. Nós criamos os três pre presets dos três consoles e nós vamos mostrar a partir de hoje. O primeiro começa com o Series S, que é um produto que tem muita aceitação e interesse no mercado, dado o seu custo. É claro, é óbvio, é lógico, como eu já disse no título, os resultados acabaram mostrando algo preocupante para gente, mas também algumas coisas benéficas. A gente dá uma validação e no final a gente dá um veredito mais aprofundado. De novo, like, se inscreve no canal, compartilha. E um recado importante. Se você gosta desse conteúdo, esse conteúdo é feito sem apoio nenhum de empresas. O nosso conteúdo não atrai muito investimento de publicidade de empresas pela sua natureza de validação, avaliação e pesquisa sobre o trabalho que essas empresas o faz. Então a gente sempre precisa de algo a mais porque o ADS do YouTube não é o suficiente. Então a gente conta com o seu apoio. Se você gosta, tá aqui o nosso Pix. Vira membro também para ajudar a gente continuar fazendo esse trabalho, que tá cada vez mais difícil sem a falta de um apoio externo. De verdade, tá difícil mesmo a gente sustentar esse tipo de trampo, porque requer muito tempo e pesquisa para fazer, e essa pesquisa não é paga, tá bom? Então a sua ajuda é fundamental se você puder. Se você não puder ou não quiser, like, compartilhamento, notificação e mantenha o detonando Week, sempre nos grupos aí de Zap e para galera, perfeito, então vamos falar da Real Engine 5 da nossa amostra similar à do Series. É, você já está vendo aí logo de cara os dois personagens da tela inicial, tem uma diferença básica que eu vou explicar para vocês, existe uma coisa chamada Cube Map dentro da Unreal Engine 5, o Cube Map ele é como se fosse um filtro de Instagram que muda algumas coisas, você pode ver que tem uma tonalidade um pouco diferente do lado do Series S e ele tem um embaçamento um pouco maior, isso não quer dizer a resolução em si, isso quer dizer que ele tem uma filtragem de Cube Map para o mundo inteiro um pouco diferente. Diferente e isso faz algumas diferenças visuais, principalmente no campo das cores e esse pequeno embaçamento que você está vendo nessa outra cena. Você já verifica também que nós temos uma diferença do sistema de iluminação global em vários pontos de reflexão da iluminação global. O Series S dá uma exposição muito maior de cores. Isso pode ser por alguns aspectos que a gente tentou levar em consideração aqui. O primeiro, a utilização de um efeito Bloom que nós tentamos reproduzir, mas. Ele não ficou bom na experiência global do mapa, então nós retiramos essa probabilidade. O segundo é que Lumen está indo muito alta, mas no sentido de reflexão. Aí a gente está utilizando Ray Tracing no nosso sample e também utiliza Ray Tracing por hardware no Series S. Então pode ser que o nível de reflexão tenha sido aumentado ainda mais do que nós aumentamos. Como nós estamos também numa RTX, quando aumentamos muito o nível de reflexão por ray tracing, a diferença fica global também. Então, esse foi o ponto que nós conseguimos coindizer. Do nosso lado, para título de curiosidade, estamos trabalhando com lumen no Ultra, mas de verdade não acredito que eles estejam fazendo isso. Talvez eles calibraram, diferenciar através do pipeline, na confecção de, dessa amostra técnica, é, um pouco mais de engajamento no processamento de reflexos. De mas a gente está trabalhando praticamente igual, principalmente no sentido de campo, de visão, profundidade, de texturas, e claro, o temporal anti-aliasing, que é esses pontos e movimentações irritantes em objetos estáticos, onde a amostra do Series S tem bastante, bastante mesmo, tem uma diferença muito gritante entre os consoles nesse tech demo do Matrix. Nós estamos trabalhando aí com alguns dados preocupantes no Series S, no sentido dessa engine gráfica. Que é o que Nós estamos trabalhando no low com muita coisa aí. Nós temos a parte do sombreamento, das sombras em si que estão no low, as texturas também estão no low. As texturas até acabam não sendo tão gritantes, porque nós temos lumen, e é isso que a tecnologia da Unreal Engine 5 faz. Compensar uma coisa com a outra, sempre te mostrando muita coisa na tela. Named também apoia bastante essas texturas que não estão no ultra o nosso view distance no médio também é um pouquinho preocupante que foi onde nós conseguimos mas nada chega perto da questão de resolução exatamente a questão de resolução acaba sendo aí um limitador e um causador dos principais efeitos negativos que nós temos nas imagens que são apresentadas pelo series s principalmente dando um zoom dá uma olhada em relação a todo esse ruído em volta aí e também essa definição definição que é ocasionada ora pelo view distance, ora também por esse anti aliasing O que acontece é o seguinte: volta para mim agora e eu vou explicar porque tem vários lances de você configurar a resolução na Unreal Engine 5 e eu passei muito tempo tentando calibrar um ponto mais fidedigno possível. Vamos lá. O Series S tem uma saída normativa oficial de 1440p. No entanto, você não precisa trabalhar na escala de 1440p. Resolução de saída é uma coisa, escala de resolução é outra. 50% de 1440p daria uma resolução de 720p. Foi isso que nós fizemos, primeiramente, dá uma olhada na composição. Não ficou. Tão desagradável quanto a imagem que é ofertada hoje na demonstração do Series S. Aliás, ela ficou muito melhor, mesmo trabalhando com uma escala de 720p. No entanto, a resolução de saída do console está apontando para 1080p e nossa a escala de resolução baixa para 57%, então nós estamos trabalhando numa saída de 1080p com uma escala de um pouco mais de 600 pixels. É isso que está acontecendo em média. E isso provoca esse ruído e essa granulação em volta de muita coisa na Unreal Engine. Por que é diferente da Unreal Engine das outras engines gráficas? Porque ela usa a temporal super resolution. Toda a tecnologia de super resolução seja DLSS, Fidelity Effects ou Temporal Super Resolution precisa especificamente de mais pixels para trazer resultados melhores, portanto a ideia e a meta de trabalhar com a saída de 1080 se curvar a um pouco mais de 600 pixels, no caso é uma ideia um tanto quanto errônea do ponto de vista visual, porque traz pra gente uma amostra visual mais deformada, porque o Super Temporal Resolution está trabalhando e tentando converter esses pixels. Um pouco mais agravante é que nós estamos trabalhando para conseguir o mesmo resultado com temporal anti-aliasing, que se refere ao super temporal resolution também no low. Então nós estamos fazendo pouco trabalho de otimização de bordas nesse caso. É claro que se nós aumentássemos a borda demais, nós teríamos um efeito mais pincelado, porque nós temos pouca contagem de pixels. Então ali o que acontece e o principal problema das experiências gráficas negativas nesse tech demo no series S do Matrix é em relação à baixa resolução, partindo de uma baixa resolução que o temporal super resolution tenta suprimir, mas necessariamente não consegue efetivamente devido à baixa contagem de pixels até mesmo da própria saída. É isso, é muito interessante e mostra como eles Criaram esse tech demo. É claro que a gente não pode afirmar que exatamente está nessa contagem. Nós não utilizamos aí resolução dinâmica, mesmo porque a GPU e a arquitetura que nós estamos é a PC e ela conseguiria subir até os 1080. Então nós fixamos e basicamente no Series S a gente não vê também nenhuma variação de resolução nas amostras que nós encontramos. Então nós temos esse resultado que, principalmente na distância, não corrobora com uma identidade visual magnífica ou também NextGen. É claro que a gente tem que levar em consideração que a cidade de Matrix feito nesse Tech Demo é para mostrar as tecnologias da própria engine gráfica. Provavelmente nenhum jogo ia escalar tantos prédios em tanta dimensão, em tanta distância como você tá vendo. Isso é um absurdo do ponto de vista de desenvolvimento. Tanto é que, como eu trabalhei é, quatro dias em cima disso, é extremamente cansativo e repetitivo. Por mais que os prédios se diferem, você sempre parece que tá no mesmo ambiente. Dificilmente essa ideia de... Quantidade de prédios de uma cidade de pedra, literalmente, iria se fundir com uma ideia real de jogo, o que traz pra gente um alívio maior nos resultados finais. Desse jogo. Agora, pontos importantes para falar dessa questão, dessa análise é principalmente que isso poderia ser levado a necessariamente uma decisão de marketing, um aumento de lumen, uma amostra de Name incansável dentro desse sample no Series S. Isso poderia ser, claro, é óbvio, é lógico, é, que a versão não estava totalmente finalizada, porque esse sample, esse tech demo é de 2021, então muita coisa estava sendo ajustada, mas também nós temos um tech demo que você está vendo aí da Unreal Engine 5 que já tinha Lumen, Nenit, antes mesmo da existência desse do Matrix, o que prova que Lumen estava funcionando bem e não precisava dessa escala tão grande assim, talvez foi uma decisão muito mais marqueteira para casar com o lançamento do jogo que aprece o projeto, mas a gente tem que levar uma coisa em consideração quando analisa desse prisma tecnológico quando eu observo os dados que ele me dá sobre o uso da minha RTX280 Super que possui 8 GB de é, VRAM com uma largura de 486 GB de taxa de largura, em relação ao Series S que possui 8 GB de VRAM dedicados para o jogo, 224 GB e 2 GB VRAM com 56 GB de taxa de transferência, que pode ou não ser usado pelo sistema, eu já explico isso, mas o fato ali que você está vendo é, mais de 80% da VRAM está sendo utilizada nesse preset que nós criamos similar ao Xbox Series S. Isso acontece porque esse tech demo não está utilizando Direct Storage, nós não estamos utilizando, apesar de estar no SSD, não está utilizando o SSD para nada a não ser carregar. Tudo está direcionado à memória. Provavelmente, talvez, e quem saiba, esse foi um dos gargalos aí que apontou para que o Series S tenha uma saída de 1080 com uma escala menor, provocando esse temporal ante eles. Que não é bonito de se ver, diga-se de passagem. Ou talvez até um pouco da falta de performance da sua própria GPU, que atinge apenas 4 teraflops. Se o problema foi técnico ou o problema foi uma condução, não necessariamente uma decisão de marketing, é preciso estar atento como os desenvolvedores irão implementar a experiência nesse console. Talvez utilizar Lumen não seja necessariamente uma opção viável, ou talvez essa opção seja descartável por alguns desenvolvedores. É importante, como eu repetir de novo, que isso é só uma tech demo, e é difícil um jogo reproduzir tudo isso, mesmo porque ficaria extremamente cansativo de ver praticamente a mesma cena a todo momento, a toda hora, e você estaria preso numa selva de pedra. Mas mostra pra gente que precisa de bastante coisa, e talvez, e só talvez seja por isso, que a Decolition não colocou em relação ao Series S a demonstração que eles fizeram no mapa do Series X na própria Unreal Engine 5. Ah, tá! Talvez seja algo que precisa ser estudado pelos desenvolvedores quando for implementar. Antes de mais nada, já é importante estabelecer, firmar e dizer para você que isso não quer dizer que o jogo não vai estar lá. Essas ideias de que o console não vai chegar até o final da geração são pertinentes de mentes que não pensam. Isso é importante entender e estabelecer. O console chega até lá. O, o que nós estamos tratando aqui é de que forma. Isso também aponta para gente que o Series S deve chegar à casa dos 30 novamente no mundo dos consoles mais cedo do que se espera, utilizando a Unreal Engine 5. Cabe criatividade, capacidade e dedicação dos desenvolvedores para entregar resultados mais notáveis do que a própria Epic criadora da Engine, junto com estúdios. Inclusive a Decolitio entregaram no tech demo da os resultados não são satisfatórios de verdade quando você vê um equipamento, por mais que seja custo-benefício, usar vários e vários efeitos no preset. Mas. É claro, é óbvio, é lógico que de criatividade é feito o mundo dos games. Então esperemos um jogo real feito na Unreal Engine 5 e que as equipes se dediquem mais para estabelecer um centro de visão e um custo de gráficos mais interessante para o usuário. Eu sou o Koz, e deixe seu like, se inscreve no canal e até a próxima.